A tecnologia está avançando em um ritmo nunca visto antes. Na última década, vimos várias tecnologias emergentes que mudaram o mundo como o conhecemos. E atualmente, quais são as tecnologias inovadoras e como elas mudarão o mundo e vão revolucionar nossas vidas nos próximos anos? É isso que vamos ver no vídeo de hoje, depois da vinheta. E aí, impressionado e impressionada? Eu sou o Carlos Alves e lhe dou boas-vindas ao nosso canal Realidade Impressionante. Se você gosta do nosso canal, já deixa aquele like porque nos ajuda demais. Sem mais enrolação, bora pro vídeo! Como estamos vivendo em uma era extremamente tecnológica, em que vemos avanços significativos acontecerem a todo instante, este vídeo vai abordar algumas delas, pois a cada dia, novas e inovadoras tecnologias ou atualizações são apresentadas ao público. E fique tranquilo que nós teremos outros episódios abordando mais tecnologias que vão mudar o mundo. A lista está em ordem aleatória, e a posição em que cada tecnologia é apresentada não diz respeito à sua importância. Dito isto, vamos ver a primeira tecnologia que aparece nessa lista. A computação quântica tem sido um objeto de grande interesse e especulação nos últimos anos. Com os avanços significativos e a promessa de uma capacidade de processamento revolucionária, o futuro próximo dessa tecnologia está repleto de expectativas e possibilidades empolgantes. Embora ainda esteja em estágios iniciais de desenvolvimento, a computação quântica está rapidamente evoluindo. Grandes empresas de tecnologia, instituições acadêmicas e centros de pesquisa estão investindo recursos significativos para superar os desafios técnicos e alcançar a estabilidade necessária para a construção de computadores quânticos altamente funcionais. Um dos principais objetivos da computação quântica para se tornar uma tecnologia revolucionária é aumentar o número de qubits e melhorar a sua qualidade. Os qubits são a base da computação quântica, e a quantidade e a qualidade dessas unidades fundamentais determinam a capacidade de processamento e a precisão dos cálculos realizados. Sistemas que possuem centenas ou mesmo milhares de qubits permitiria a resolução de problemas complexos com uma eficiência e velocidade sem precedentes. Enquanto ainda não atingimos esse marco, novas tecnologias de fabricação e técnicas de controle quântico estão sendo exploradas para aprimorar a estabilidade dos qubits e minimizar a interferência externa. Outra área bem promissora para o futuro da computação quântica é o desenvolvimento de algoritmos quânticos mais sofisticados. À medida que essa tecnologia evolui, novos algoritmos estão sendo criados para poder aproveitar ao máximo as suas capacidades únicas. Algoritmos para otimização, simulação de materiais, criptografia e inteligência artificial estão sendo adaptados e aprimorados para o ambiente quântico. Acredita-se que, nos próximos anos, veremos avanços significativos com computadores quânticos mais poderosos e aplicações práticas em diversos setores. Empresas e governos já estão se preparando para essa transição, investindo em pesquisa e desenvolvimento de soluções criptográficas pós-quânticas. O futuro da computação quântica é promissor e bem empolgante. Estamos nos aproximando de uma revolução tecnológica que terá impactos profundos em diversas áreas, e nós estamos prestes a testemunhar uma transformação sem precedentes no mundo da tecnologia. A internet das coisas, ou simplesmente IoT, tem sido uma das tendências mais impactantes e transformadoras no cenário tecnológico. Com a interconexão de dispositivos inteligentes, a IoT promete revolucionar a forma como interagimos com o mundo ao nosso redor. E o futuro próximo dessa tecnologia promete uma revolução conectada, trazendo consigo uma infinidade de possibilidades e benefícios para a sociedade. Um dos principais impulsionadores desse crescimento é a disseminação da conectividade de alta velocidade, como a tecnologia 5G, por exemplo. Com a implantação em massa da tecnologia 5G, a internet das coisas será capaz de explorar todo o seu potencial, permitindo a transmissão rápida de grandes volumes de dados e garantindo uma latência reduzida, tornando a conectividade quase que instantânea. Com a infraestrutura de conectividade aprimorada, podemos esperar ver essa tecnologia se expandir para uma ampla gama de setores, incluindo saúde, agricultura, transporte, indústria e até mesmo
mesmo as nossas casas inteligentes. No setor de saúde, por exemplo, IoT pode desempenhar um papel vital na monitorização remota de pacientes, permitindo que profissionais de saúde acompanhem de perto condições médicas e forneçam tratamentos personalizados com base em dados em tempo real. Na agricultura, pode ajudar a otimizar o uso de recursos, melhorar a produtividade das colheitas e permitir uma agricultura mais sustentável por meio de sensores e dispositivos conectados. Outro aspecto importante do futuro da IoT é a segurança. À medida que mais dispositivos se conectam à rede, a necessidade de proteger esses ecossistemas digitais se torna ainda mais crucial e é essencial que as empresas e os fabricantes de dispositivos invistam em medidas robustas de segurança, como criptografia de dados, autenticação multifator e atualizações regulares de firmware, para garantir que a IoT permaneça confiável e segura. Além disso, o futuro da Internet das Coisas também será impulsionado pela integração de tecnologias emergentes, como inteligência artificial e aprendizado de máquina. A combinação dessas tecnologias permitirá que os dispositivos IoT se tornem mais inteligentes e autônomos, sendo capazes de aprender e se adaptar ao ambiente em que estão inseridos. Isso abrirá novas possibilidades para automação inteligente, análise de dados avançada e tomada de decisão em tempo real, melhorando a eficiência e a precisão das operações. A Internet das Coisas transformou e continuará transformando a maneira como interagimos com o mundo ao nosso redor, porém em escala cada vez maior e, sem dúvidas nenhuma, moldará o futuro da tecnologia e da sociedade como a conhecemos. A realidade virtual e a realidade aumentada têm conquistado um espaço cada vez maior na indústria tecnológica, transformando a maneira como interagimos com o mundo digital. No futuro próximo, essas tecnologias prometem levar as experiências imersivas a um novo patamar, proporcionando uma nova dimensão de realidade e possibilidades inexploradas. Entre os avanços notáveis nesse campo, destacam-se as lentes Mojo Vision, que têm o potencial de revolucionar ainda mais a forma como interagimos com a realidade virtual e aumentada. A Mojo Vision é uma empresa pioneira na área de realidade aumentada com foco em lentes de contato inteligentes. Essas lentes inovadoras têm como objetivo criar uma experiência de realidade aumentada discreta e imersiva, permitindo que as informações digitais sejam sobrepostas ao mundo real sem a necessidade de óculos ou headsets volumosos, ou seja, ter acesso a dados em tempo real diretamente em suas lentes de contato, sem a necessidade de dispositivos adicionais. Desde informações contextuais e comunicações aprimoradas e até mesmo assistência médica avançada, as aplicações da tecnologia são vastas e empolgantes. No entanto, as lentes Mojo Vision são apenas um exemplo do futuro da realidade virtual e aumentada. À medida que a tecnologia avança, podemos esperar uma evolução significativa em termos de qualidade visual, conforto e capacidades interativas. A resolução das telas vai melhorar bastante, proporcionando imagens mais nítidas e realistas. Além disso, o campo de visão das experiências de AR e VR se expandirá, permitindo uma imersão ainda maior e uma sensação de presença aumentada. Outro aspecto impressionante do futuro dessa tecnologia é a integração com outras tecnologias inovadoras. A combinação de AR e VR com aprendizado de máquina, inteligência artificial e Internet das Coisas abrirá novas possibilidades para aplicações práticas e transformadoras em áreas como treinamento, simulação, entretenimento e muitas outras. Por exemplo, imagine realizar um treinamento específico para aprender uma nova habilidade em um ambiente de realidade virtual totalmente imersivo e realista, com um feedback instantâneo e personalizado. Apesar dos avanços, ainda existem desafios a serem superados. A miniaturização dos dispositivos, o gerenciamento de energia e a redução de custos são áreas críticas que requerem inovação contínua. Além disso, a privacidade e a segurança dos dados também são preocupações importantes, especialmente com a introdução de tecnologias como as lentes Mojo Vision, que podem estar constantemente coletando e processando informações. A realidade virtual e a realidade aumentada transformarão a maneira como aprendemos, trabalhamos, nos divertimos e nos conectamos com o mundo ao nosso redor. E pode acreditar, isso não está longe de se tornar uma realidade impressionante.
A impressão 3D revolucionou a forma como concebemos e fabricamos objetos, abrindo um novo mundo de possibilidades na indústria e em outras áreas. Essa tecnologia promete avanços significativos, levando a impressão 3D a um patamar ainda mais alto, onde a personalização, a complexidade e a eficiência serão a norma. Ao olhar para o futuro da impressão 3D, podemos esperar uma evolução notável em várias frentes. Em primeiro lugar, a variedade de materiais disponíveis para a impressão 3D continuará a crescer. Atualmente, a impressão 3D já é capaz de usar plásticos, metais e cerâmicas, mas novos materiais estão sendo desenvolvidos constantemente. Materiais avançados como compostos biodegradáveis, metais super leves e até mesmo tecidos vivos para a bioimpressão de órgãos estão no horizonte. Além disso, a capacidade de imprimir objetos de maior escala e complexidade será aprimorada. Impressoras 3D capazes de produzir estruturas maiores como peças de avião ou até mesmo edifícios inteiros estão sendo desenvolvidas e testadas. À medida que a tecnologia avança, será possível imprimir objetos que possuem componentes eletrônicos, sensores integrados e até mesmo circuitos microscópicos. Isso abrirá portas para a fabricação de dispositivos eletrônicos personalizados e soluções técnicas inovadoras. Uma área de pesquisa promissora é a impressão 3D de tecidos e órgãos humanos. A bioimpressão tem o potencial de revolucionar a medicina regenerativa, permitindo a fabricação de órgãos personalizados para transplantes, além da criação de modelos de tecidos para testes farmacêuticos. Embora ainda esteja em estágios iniciais, a bioimpressão já demonstrou resultados promissores e os avanços nesse campo continuarão a impulsionar o futuro da saúde. A nanotecnologia tem sido uma área de pesquisa e desenvolvimento que desperta grande interesse e está prestes a desvendar todo o seu potencial, abrindo o caminho para avanços significativos em várias áreas, desde eletrônica e medicina até a energia e materiais, prometendo revolucionar o futuro. Entre os materiais mais promissores na era da nanotecnologia, destaca-se o grafeno, um material bidimensional que tem o potencial de revolucionar a indústria e mudar a forma como interagimos com o nosso mundo. O grafeno é uma forma de carbono composta por uma única camada de átomos dispostos em uma estrutura hexagonal. Sua estrutura única confere propriedades notáveis, como alta condutividade elétrica e térmica, resistência mecânica excepcional e transparência. No campo da eletrônica, o grafeno tem o potencial de substituir o silício como o material dominante. Devido à sua condutividade elétrica superior, pode permitir a criação de dispositivos eletrônicos mais rápidos, menores e mais eficientes. Além disso, o grafeno está sendo explorado no campo da medicina e biotecnologia. A sua alta superfície específica e propriedades de transporte que permitem aplicações inovadoras, como a entrega direcionada de medicamentos, biosensores altamente sensíveis e materiais de engenharia de tecidos. Também mostra potencial na detecção precoce de doenças e na terapia fototérmica, onde a sua capacidade de absorver e converter luz em calor pode ser aproveitada para o tratamento de câncer. Na indústria, o grafeno pode desempenhar um papel fundamental na criação de materiais mais fortes e leves. Sua resistência mecânica excepcional o torna um candidato ideal para a fabricação de compósitos de alta performance, que podem ser aplicados em áreas como aeroespacial, automotiva e construção. No entanto, o grafeno é apenas uma peça no quebra-cabeça da nanotecnologia. À medida que avançamos para o futuro, podemos esperar uma contínua descoberta de novos materiais e avanços tecnológicos na escala nanométrica. Materiais como nanotubos de carbono, pontos quânticos e estruturas moleculares auto-organizadas estão entre as áreas de pesquisa em rápida expansão. À medida que continuamos a explorar as maravilhas do mundo nanométrico, devemos estar preparados para uma nova era de inovação e transformação impulsionada pela nanotecnologia. À medida que o mundo se torna cada vez mais conectado e dependente de tecnologia, a demanda por processamento rápido e eficiente de dados está se tornando crucial. É nesse cenário que surge uma solução promissora, a computação em edge, ou também às vezes chamada de computação na borda. No futuro, essa tecnologia vai revolucionar a forma como nós lidamos com o processamento de dados, abrindo portas para eficiência, latência reduzida e maior autonomia em diversos setores. A computação em edge
refere-se à prática de processar e armazenar dados o mais próximo possível da fonte de origem, ou seja, no próprio dispositivo ou em servidores locais, em vez de depender exclusivamente de recursos de nuvem remotos. Essa abordagem descentralizada traz uma série de benefícios significativos. Uma das principais vantagens da computação em Edge é a redução da latência. Ao processar dados localmente, sem a necessidade de enviá-los para a nuvem e aguardar a resposta, as solicitações se tornam quase que instantâneas. Isso é especialmente crucial em aplicações que exigem tempo real, como veículos autônomos, jogos online e monitoramento de saúde ou até mesmo cirurgias feitas à distância. A latência reduzida permite uma experiência mais imersiva e precisa, além de permitir a tomada de decisões em tempo real. Outro benefício importante é a redução de carga da rede. Ao processar dados na ponta, apenas informações relevantes são transmitidas para a nuvem, reduzindo assim a quantidade de dados transferidos e aliviando a carga da rede. Com os futuros avanços, a computação em Edge também será impulsionada por 5G e inteligência artificial. A velocidade e a baixa latência do 5G permitirão uma comunicação mais rápida e confiável entre dispositivos, enquanto a inteligência artificial possibilitará o processamento inteligente de dados na ponta. Isso abrirá o caminho para uma ampla gama de aplicações inovadoras, como cidades inteligentes, saúde digital, manufatura autônoma e muitas outras atividades. À medida que avançamos em direção ao futuro, a computação em Edge será a base para inovações tecnológicas que moldarão o nosso mundo de maneiras empolgantes e revolucionárias, onde a inteligência estará na ponta dos nossos dedos. As grandes cidades estão evoluindo rapidamente à medida que a tecnologia desempenha um papel cada vez mais importante na vida urbana. No futuro próximo, o advento das cidades inteligentes promete transformar a maneira como vivemos, trabalhamos e nos deslocamos nas metrópoles. Com uma combinação de tecnologias avançadas, conectividade e dados em tempo real, as cidades inteligentes estão se preparando para enfrentar os desafios urbanos e oferecer uma melhor qualidade de vida para os seus habitantes. No coração das cidades inteligentes está a Internet das Coisas, que conecta objetos e dispositivos, permitindo a coleta e análise de dados em tempo real. Sensores instalados em toda a cidade podem monitorar diversos aspectos, como tráfego, qualidade do ar, consumo de energia e níveis de ruído. Essas informações são cruciais para tomar decisões informadas e implementar soluções eficientes para melhorar a vida urbana. Uma das áreas em que as cidades inteligentes têm o potencial de fazer uma diferença significativa é na mobilidade urbana. Com o aumento da população nas cidades, congestionamentos e poluição se tornaram problemas comuns. No entanto, em breve veremos um sistema de transporte mais eficiente e sustentável, graças à tecnologia. Carros autônomos e sistemas de compartilhamento de veículos serão amplamente adotados, reduzindo a necessidade de estacionamentos e diminuindo a quantidade de carros nas ruas. Além disso, semáforos inteligentes e análise de dados em tempo real permitirão um fluxo de tráfego mais suave e uma melhor gestão do transporte público. Outro aspecto importante das cidades inteligentes é a infraestrutura. Sistemas de energia inteligente serão implementados com a integração de fontes de energia renovável, como painéis solares, para poder reduzir a dependência dos combustíveis fósseis. A iluminação pública será adaptada para economizar energia, com luzes inteligentes que ajustam automaticamente o brilho com base na presença de pessoas. Além disso, a gestão de resíduos será automatizada, com sensores que monitoram a capacidade dos containers de lixo e enviam alertas para a coleta autônoma apenas quando necessário, reduzindo assim os custos e melhorando a eficiência. A segurança também é uma preocupação central nas cidades inteligentes. Sistemas de vigilância avançados, como câmeras de alta resolução e análise de vídeo em tempo real, ajudarão a monitorar áreas urbanas e detectar atividades suspeitas. Além disso, a tecnologia de reconhecimento facial e leitura de placas de veículos poderá auxiliar na identificação de criminosos e veículos roubados. Com base nos dados coletados, os serviços públicos podem ser otimizados e personalizados para as necessidades individuais. A iluminação, a climatização e outros serviços públicos podem ser ajustados automaticamente para garantir o conforto e a eficiência energética. Aplicativos móveis e plataformas digitais permitirão que os cidadãos interajam com a cidade, fornecendo um feedback sobre serviços, relatando problemas e recebendo informações em tempo real sobre eventos, transporte público e o que mais estiver conectado.
A agricultura é uma das atividades mais antigas e essenciais do mundo. No entanto, à medida que avançamos para o futuro, a tecnologia está desempenhando um papel fundamental na transformação desse setor vital. A agricultura de precisão, impulsionada por avanços tecnológicos, está revolucionando a forma como cultivamos alimentos e enfrentamos os desafios da produção agrícola. Graças à tecnologia, podemos esperar produzir e colher de maneiras mais eficientes, sustentável e produtiva. A agricultura de precisão é baseada na coleta e análise de dados em tempo real para tomar decisões informadas sobre o manejo das culturas. Através de sensores, drones, imagens de satélite e sistemas de posicionamento global, como o GPS, os agricultores têm acesso a informações detalhadas sobre a qualidade do solo, umidade, nutrientes e doenças. Esses dados permitem uma abordagem mais precisa e personalizada no plantio, irrigação, fertilização e controle de pragas, maximizando o rendimento das culturas e minimizando o uso de insumos agrícolas. No futuro próximo, veremos avanços significativos na automação e robótica aplicadas à agricultura de precisão. Robôs agrícolas equipados com inteligência artificial e visão computacional poderão facilmente realizar tarefas como a colheita, aplicação de defensivos agrícolas e até mesmo o plantio. Esses robôs serão capazes de trabalhar 24 horas por dia, 7 dias por semana, e isso vai aumentar e muito a eficiência e reduzir a dependência de mão de obra humana. Outro aspecto importante da agricultura de precisão é a conectividade e a integração de dados. A internet das coisas permitirá que os dispositivos agrícolas estejam interconectados, trocando informações e coordenando suas operações. Os dados coletados em campo serão enviados para plataformas de análise que fornecerão insights valiosos para os agricultores, auxiliando na tomada de decisão e das estratégias. Essas plataformas também podem facilitar o compartilhamento de informações entre agricultores, pesquisadores e especialistas, promovendo assim a colaboração e a troca de conhecimento. À medida que a demanda global por energia continua a crescer e as preocupações com as mudanças climáticas se intensificam, a necessidade de sistemas de armazenamento de energia eficientes e confiáveis se torna cada vez mais evidente, e isso nos dá a promessa de uma revolução na gestão de recursos energéticos. Uma das tecnologias promissoras no campo dos sistemas de armazenamento de energia é o armazenamento por baterias. As baterias de íon-lítio, em particular, têm se destacado como uma solução eficiente e amplamente adotada. No entanto, o futuro mostrará o desenvolvimento de baterias com maior capacidade de armazenamento, maior eficiência e menor custo. Novos materiais e técnicas de fabricação estão sendo explorados, o que permitirá baterias mais duráveis e com maior densidade energética. Além das tradicionais baterias, outras tecnologias de armazenamento de energia também estão ganhando destaque. Os sistemas de armazenamento de energia térmica que capturam e armazenam o calor excedente para uso posterior têm o potencial para fornecer energia de forma contínua e sustentável, e até mesmo baterias feitas de areia e sistemas por gravidade são algumas das muitas promessas para armazenar energia de forma segura. Outra área de desenvolvimento importante são as comunidades autossustentáveis que estão surgindo, onde os edifícios e as residências estão equipados com painéis solares, sistemas de armazenamento e gerenciamento de energia feito por inteligência artificial. Essa junção tem o potencial de revolucionar a forma como a energia é consumida e gerenciada. Os algoritmos sofisticados podem prever a demanda de energia, otimizar o uso de recursos e ajustar automaticamente o fornecimento de energia para maximizar a eficiência e reduzir os custos. Com os rápidos e contínuos avanços na tecnologia de baterias, soluções inovadoras de armazenamento térmico e a integração de sistemas inteligentes de gerenciamento de energia, nós estamos no caminho certo para uma gestão mais eficiente, sustentável e resiliente dos nossos recursos energéticos. A inteligência artificial tem desempenhado um papel cada vez mais importante em nossas vidas, e o campo do aprendizado de máquina tem sido uma das áreas mais empolgantes e promissoras. À medida que avançamos para o futuro, as plataformas de aprendizado de máquina estão se preparando para revolucionar a forma como interagimos com a tecnologia, expandindo os limites da inteligência artificial e abrindo novas possibilidades em vários setores. O aprendizado de máquina é uma disciplina que permite que os sistemas de computador aprendam e melhorem
melhorem automaticamente a partir de dados sem necessidade de programação explícita. Essa tecnologia tem como objetivo facilitar e agilizar o desenvolvimento de modelos de inteligência artificial, permitindo que cientistas de dados, engenheiros e pesquisadores aproveitem os avanços tecnológicos para criar soluções mais inteligentes e eficientes. A tendência é que teremos avanços significativos nas plataformas de aprendizado de máquina com foco em três áreas principais: escalabilidade, interpretabilidade e automação. A escalabilidade refere-se à capacidade de lidar com grandes volumes de dados e executar algoritmos complexos em tempo hábil. A interpretabilidade, outro aspecto crucial das plataformas de aprendizado de máquina, diz respeito aos modelos de IA que vão se tornar mais complexos e sofisticados. É essencial entender como e por que as IAs tomam decisões. E é isso o que permitirá que os usuários compreendam e confiem nas necessidades tomadas pelos sistemas de aprendizado de máquina. Já a automação servirá para automatizar várias etapas do processo, desde a preparação de dados até o treinamento e ajuste de modelos. Isso permitirá até mesmo que usuários com menos experiência em ciência de dados aproveitem os benefícios do aprendizado de máquina, tornando-os mais acessível e fácil de ser aplicado em diferentes setores. Em resumo, as plataformas de aprendizado de máquina prometem levar a inteligência artificial a novos patamares, com a escalabilidade para lidar com grandes volumes de dados, interpretabilidade para entender o raciocínio dos modelos e automação para simplificar o processo, estaremos preparados para abraçar uma era de soluções de IA mais poderosas e inovadoras. Se aproveitarmos esse futuro tecnológico com cautela, transparência e responsabilidade, vamos colher os benefícios dessas tecnologias e construir um mundo melhor e mais agradável para as próximas gerações, e quem sabe até para nós mesmos, se ou quando alcançarmos uma longevidade maior. E aí, gostou desse vídeo? Se sim, não esquece de se inscrever por aqui. Isso nos ajuda a crescer e ter mais relevância dentro do YouTube. Com isso, nosso conteúdo chega para mais amantes da tecnologia. Na sua tela tem três novas sugestões, duas deste canal e uma do nosso novo canal. Seja como for, continue vendo os nossos vídeos. Muito obrigado por nos acompanhar e até o próximo!